agora tem entrevista, então. Entrevista? Quais suas expectativas? Expectativa com... Tô nervosa. Isso vai entrar, hein? Tô ansiosa. Não coloca isso aí. Qual que é a expectativa pra hoje à noite? Super ansiosa, tenho certeza que vai ser incrível. Tá ficando tudo lindo, a gente tá preparando tudo com muito carinho pra vocês. A gente espera vocês aqui, 8 horas da noite. E como é que tá sendo ver tudo ganhando forma aqui, ó? Depois de meses esperando e planejando. Acho que só vai cair a ficha, literalmente, quando eu colocar o vestido, entendeu? Mas tá tudo tão lindo. Pegando com sono, Gustavo? Com certeza. E aí, como é que você? Você sai daqui 7 horas, eu vou chegar. Olha o close. Opa, um salto alto. Me deixa. Chegando a hora, Grazi! Fazer... É o baile da Grazi! Para de me fazer...
galera. Sejam muito bem-vindos aí à primeira edição do Vibe da Grazi. Bom, se eu chorar, gaguejar, desmaiar, vocês ignorem, não filmem, tá? E é isso, gente. Bom, quando eu entrei aqui no salão, né, passou um filme na minha cabeça e voltei a 16 anos atrás. E lembrei, né, das primeiras dificuldades, né, em mesa, que eu acredito que muitas de vocês também já passaram, né? De como eu ficava triste em levar 8 horas em fazer um procedimento e no final ver que não tinha ficado bom. Da vitória que foi solucionar os primeiros problemas. Do desafio que foi encher minha agenda de clientes e me tornar uma referência na minha cidade. Do medo de fazer meu primeiro reajuste no valor e perder meus clientes. Das primeiras dicas no Facebook de como solucionar os problemas. De ministrar meu primeiro curso e descobrir uma nova paixão que era ensinar. Dos primeiros vídeos no YouTube. E hoje, gente, eu me sinto realizada por ter transformado a vida de milhares de pessoas dentro e fora do Brasil. Ter ajudado elas a acreditarem que elas não precisavam sobreviver da profissão e que elas podiam sim viver da profissão e faturar mais de 7 salários. E hoje são mais de 18 mil alunas formadas. Bom, por isso o slogan da marca é mais que uma marca, uma história. Porque não sou só uma marca, sou uma história de que qualquer pessoa com força de vontade e determinação pode chegar onde sonha. Bom, quero agradecer primeiramente a Deus, né, por ter me permitido chegar até aqui. Agradecer meu esposo, né, que é meu porto. Agradecer meu esposo, né, que é meu porto seguro nas horas que fraquejei, desanimei, chorei. Ele sempre esteve me dando as mãos, né, e me ajudando a levantar. E se não fosse por ele, eu não teria chegado na metade do caminho. Bom, agradecer toda a minha equipe que se empenhou, se entregou para que meu sonho fosse possível ser realizado em apenas 3 meses. Obrigada, vocês são demais. Bom, agradecer a todos vocês lojistas, né, que acreditaram na marca antes mesmo do produto ser fabricado. Somos parceiros e vocês podem contar comigo, com a minha equipe sempre. Agradecer a todos os profissionais e colegas de profissão aqui presentes. Vocês fizeram e fazem parte da minha história. E estão fazendo esse momento para mim ser muito especial. Bom, e lembre-se, né, que sozinhas podemos ir longe, não, podemos ir rápido, né, mas que juntas podemos ir muito mais longe e fazer da nossa profissão ainda ser muito maior, né, chegar muito mais longe. E juntas somos mais fortes. Gente, muito obrigada por cada um de vocês que estão aqui presentes. Eu sobrevivi, não desmaiei aqui no palco! E tentar matar os seus sonhos.
you.